Atenção, anúncio, anúncio, anúncio. Antes do vídeo começar, nós temos aqui um mega anúncio a fazer. Mega anúncio, estamos muito entusiasmados mesmo, muito porque mesmo. Estamos desde o início do ano à espera deste dia. E o que é que vai acontecer? O que é que vai acontecer? Nós vamos poder conhecer-vos outra vez. Pessoal de Aveiro, da outra vez foi em Braga. Pessoal, sim, agora de Aveiro, vamos poder conhecer-vos na abertura da nova loja da Rituals, que vai ser no Glicinias Plaza. Sim, dia 13 de Abril, às 10 horas. Comunidade Cara Coroa, se sempre quiser estar connosco, nós queremos estar com vocês. Nós queremos muito estar com vocês. E este é o momento. Este é o momento. O que é que nós vamos estar a fazer na Rituals? Vamos estar a trabalhar como funcionários da Rituals. Por isso, nós vamos atender-vos. Epá, é estamos mesmo muito felizes, porque nós adoramos conhecer-vos e a melhor forma é ter aquele momento de estar com vocês. Vocês, com calma, pá, por isso se puderem, estão de férias, quase certeza, é isso. Férias da Páscoa. Passem por lá, as primeiras 100 pessoas vão ter um presente. É um presente, não somos nós. Não é só, nós vamos estar presentes. Nós vamos estar presentes. E vamos dar um presente. Sim. Nós já dissemos o dia. Já, 13 de Abril. 13 de Abril. Às 10 horas, no Glicinias Plaza em Aveiro. Por isso, encontramos lá. E aí? Agora, vamos para o vídeo, ainda não nos apresentamos nem nada, mas o pessoal deve nos conhecer, eu sou o Pedro, ele é o João. É verdade, pronto, é exatamente, está feito. Está feito, sim. É normal trocarmos os nomes, está-se bem. Está-se bem. Agora, o vídeo, foi um vídeo que vocês pediram muito. Sim, pediram muito e eu também pedi muito ao João, andei a semana toda a pedir ao João para fazermos este vídeo. É verdade. Porque eu queria comer sushi. Agora, será que vai valer a pena a geneira? O problema é esse, é que por norma estes vídeos podem correr mal. Nós vamos experimentar sushi supermercado Auchan e do Continente. LOL. Mal eles sabem o que vai acontecer no Continente. É verdade. Na parte 1 experimentamos o Pingo Doce e a Mercadona. Não sei se viste, mas está muito giro o vídeo. Vale a pena. E hoje vamos então ver qual é que é assim, o champião dos sushis do supermercado. Sim, é que depois já temos 4, já experimentamos 4, já dá para comparar bem. Dá para comprar e bem. Agora temos o selo de aprovação, temos que ver já qual vai, deles... Já vai num nível que eu nem vos digo, nem vos conto. Por isso, vamos lá. Bora lá. Primeira está um paragem. Ótimo tempo, como vocês imaginam, não olha, é? Olha, tem ali uma vista bonita. Olha que vista bonita. Apegas alguma coisa? Mal, não. Mal. E vamos entrar aqui no Rábida Shopping, porque vamos ao chá. Vamos começar com o chá. Ai, tanta luz! Cheio de luz. Bem. Pronto, vamos lá? Vamos lá. Bora. Vamos lá ver se não somos presos. Mas vale a pena, porque vocês merecem este nosso esforço. Porquê que nós estamos a falar assim? Vá, tchau, pessoal. Já vimos. Olá, seja bem-vindo. Bem-vindo. Olá. Para os óculos, para ver bem? Ora bem, estamos aqui no Sushi Gourmet. E temos muita coisa. Temos desde o Mokis, parece Pokéball. Até Mokis. Está aqui muita coisa. Box do mês. Olha, vamos fazer aqui uma pré-seleção e já vimos. Já voltamos. Olha ali que eu prato. Quanto é que isto custa? 24€, meu Deus. Mas vem muitas peças. Deve ter muito bom aspecto. Ora bem, uma coisa muito gira aqui é que temos box do mês, temos opções veggie, spicy, temos sem peixe cru. E a novidade do chefe? Eu acho que vamos levar a novidade do chefe. Sim, tem muito bom aspecto. Porque tem um bocado de tudo. Tem esta aqui que nós achamos muito apiada. Por isso, vamos para a novidade do chefe. Novidade do chefe e vamos lá ter maquis também. É isto. Bora. Bora. Ora bem, deu o total de 20€. Não é mau. Não é mau. Não é mau. Temos aqui a nossa comidinha. Temos também a agridoce. Ora bem, vamos agora para o Continente. Sim, estamos senhor. Aqui cheios de fome, mas vamos aguentar. Sim. Coitados, ainda vão ter que esperar muito, meus queridos. Né? Temos que aguentar. Olha, está aberto, pode ir. Bora. Eu adoro estes planos. Mas tornam tudo assim mais... Mais íntimo, não é? Mais íntimo. Mais... Cara de polegar. Cara de polegar, não sei se percebem. Estamos aqui a falar uns com os outros. E estamos nós a chegar ao Continente. O famoso Gaia Shopping. Gaia Shopping. Eu sou de Gaia. Bem-vindo. Bem-vindo. Vamos lá. E lá vão eles perceber que é a mesma empresa nos dois supermercados. Pois. É. Ora bem, nós não estudamos bem a coisa e, pelos vistos, o sushi é o mesmo. É o mesmo. No Continente. Mudou o nome. E não chá. Um é Sushi Gourmet, o outro é Sushi Market. Mas é uma coisa. É a mesma coisa, gente. É exatamente. É, os preços são os mesmos, caixa, tudo igual. Tudo igual. Não dava para ver que batalha eu quero que fosse. Não, não. Que é mesmo sushi. Por isso, nós agora estamos aqui a meio de um vídeo sem saber como é que nos vamos arranjar. É assim, há uma cadeia que eu acho que tem sushi. Que é o Lidl. Por isso, nós agora vamos ao Lidl rezar que haja lá sushi. Vais ter uma sorte que nem te digo. Senão vamos chegar... Senão não há batalha. Comemos só. Olha, fazemos tipo quem come mais rápido. É uma batalha. Quem come mais ganho eu. Quem come mais rápido para ser uma batalha. Ok. Mais justa, que assim, tipo, mais... É.
chances pronto, de ganhar. Vamos procurar sushi e ver se este vídeo vai a algum lado. Pronto. Se este vídeo é publicado, é porque de facto vamos ter uma foi solução que vai ser apresentada a seguir. Com licença. Até já. Até já. Pedro, queres partilhar que Lidl é este? Foi o Lidl onde nós gravamos o nosso primeiro vídeo. É verdade. Eu estou com esperança. Vamos lá. Vai correr bem. Estaria aqui. Estaria aqui. Ops, deu ruim. Era o sítio dele. Não há aqui. Vamos ter que ir a outro Lidl. Ora bem, última tentativa, Chelsea. Estamos num novo Lidl. Já passou uma hora. Passou uma hora desde que nós saímos do Oshawa. Ainda não encontramos sushi. Estamos a morrer de fome, todos queremos comer e não há sushi. Por favor, deuses do sushi lá de cima, ou uma caixa. Ah, queremos... Só uma, só nem uma. Que tenha quatro peças. A gente aceita. Está-se bem. Está-se bem. É, pá, é, por favor. Por favor. Pronto, é que já são 2 horas, já pode ter esgotado também. Vamos ver. Pessoal, tem. Tem. Tem pouco, mas tem. Mas tem. Ora bem, quem é que nós temos aqui? Este ou este? Ah, lá esta. São muito iguais. Vamos lá este aqui que tem mais diferentes. A Tóquio. Que é Tóquio. Que custa 5,49€. Pronto, é isso. Boa! Está aqui o sushi do Lidl. Foi difícil, mas conseguimos. Eu estava tão entusiasmado à procura de sushi que não olhei muito para a caixa. Mas era tudo um bocado do mesmo. Digamos esta que a caixa não tem assim... É assim, diz-se que não se deve julgar os livros pela capa. Por isso... Mas é assim, comparativamente, vamos só olhar para as caixas. Temos aqui a Daoshan, conseguem ver. Tem muito bom aspecto, cheira muito bem. A nível de aspecto, tem muito bom aspecto, mas as iludências podem aparecer. Sim. E esta, está para a carinha, Joãozinho, está para a carinha. Esta é a caixinha do Lidl. Tem assim um aspecto mais deslavado. É. Não tem tanta cor. Mas o sabor... Pode surpreender. Começava pelos temakis. Eu começava pelos temakis, pronto. É isso mesmo. E este temaki da Auchan, que era exatamente o mesmo no continente, é 3,99€, não me lembro do preço dos outros. Do também era. Isso. Conclusão deste vídeo é que basicamente, se fores ao Auchan ou ao continente, o sushi é o mesmo. É o mesmo. Não sei se sabias isso, mas ficamos a saber. É o mesmo. Nós é que devíamos ser, se calhar, os únicos que não sabiam. Bem, vamos lá dar uma xinga aqui no temaki. Cheira bem. Eu não sei se vocês se lembram. Mas o temaki do Mercadona tinha um mecanismo de... Muito complexo. Com um plástico que tornava a alga ainda fresquinha e crocante. E crocante. Esta está úmida. Tem. Podem perceber aqui a qualidade. Está bem servido. Está bem servido. O Pedro pôr soja na... Eu só queria não me sujar, sabes? Sei. Sei bem o que aí vem, meu querido. É que nós ainda por cima... Ai, eu deixo... Sinceramente. Já está. Pronto, Pedro. Ai. Toma-se já todo. Eu não tenho moto, gente. Acho que era melhor tipo pegar. Olha, já está feito. Não me critiques, ao menos eu não me sujeito. Está corrido. Ok, corrido. Saboroso. É bom. É o salmão é bom. Vem muito bem servido, é o que eu acho. Nós somos muito picuincas com sushi. Tenho que fazer este alerta agora. O que é que eu sinto que falta neste temaki é o crunchiness da alga. Uhum. Esta alga está muito... úmida, está muito molhada. Já foi feita há algum tempo, tá, é assim, o sabor está bom, voltava a comprar, acho um preço acessível, 3,99€, não é nada especial, sendo que o do Mercadona acho que é mais barato, acho que é 3,50€, uma coisa assim. É 3,99€, já me esqueci. É, João, é um cabeça de sushi. E o do Mercadona tem um mecanismo de plástico que pá, que resulta muito sim, bem. Sim, por isso para já, a nível de sushi, de supermercado, de temakis em específico, o do Mercadona ganha. Ganha. Mas, não é só salmão em cima, veio bem servido. Está aprovado. Sim. Não é o melhor temaki que já comemos. Não leva selo de aprovação. Não. Mas 3,99€, sim. Pode ir rasgo, dá. Sim, sim, sim. Temos aqui a Sweet Chili, 75 cêntimos, carota. Carota, um bocado de carota. A nível de sushi, esta caixa tem 1, 2, 3, 4, 5 peças diferentes. O salmãozinho em cima e com a cebola crocante. Temos esta mais basiquinha, que é com fruta e salmão. Temos esta que é pepino e salmão em cima. Temos esta que tem coisas. Pronto, e esta também não tem... Não sei em que isto é, mas ao menos não tem delícias do mar. É, isso é um ponto a favor, é não ter delícias do mar, porque eu acho um crime vender sushi com delícias do mar. Sushi com delícias do mar não, não se faz. Não se faz. Eu sequer comer marisco, eu vou comer marisco. É verdade, eu gosto de marisco. Mas eu estou a notar aqui uma coisa que também já notei nas outras caixas do Pingo Doce e Mercadona, que é, eles metem muito pepino. Onde é que estás a ver muito pepino? Aqui. Ah, verdade, aqui, verdade. Aqui. Há 3 peças que são feitas à base de pepino. Porque enche. Pronto. É muito pepino para nós outros. Muito pepino. Reparem que o Pedro está novamente a tentar abrir soja. Este basiquinho? Pode ser. Ah!
Mostra só o que eu fiz, por favor. Pedro tem esta situação. Pronto, é isto. Se calhar eu não abro mais sacos. Se calhar, olha, acho que é uma boa ideia. A primeira peça que vamos provar é esta. Uromaki, frutomaki. Qualquer coisa maki é o nome desta peça. Olha, tchim tchim. Acho que não é uma peça assim extraordinária. É bastante simples. É soja. É manga com salmão. Pronto, não é assim a melhor peça que já comi. Acho que é como dizes. É basiquinha. Achei que ia ter um bocadinho mais de sabor. Uhum. Mas não é uma peça má. Não vou dizer que é uma peça má. Não é. Olha, vamos a esta que nós dissemos que tem muito pepino, não é? Ok, ora bem. Vamos lá. Gosto mais desta que da outra. Eu acho que gosto mais da outra só por uma razão, porque esta tem muito pepino. E pepino não é uma coisa que eu adoro no sushi. Não. É demasiado crocante e faz muito lembrar a parte branca da melancia. Pronto. É verdade. Eu disse. Olha, queres abrir tu isto? É melhor, não é? É melhor abrir tu, eu seguro. Este é o que eu estou mais entusiasmado em experimentar. Que é o Dragon, não sei o que é, não é? Ai, tu sabes os nomes? Dragon Coises? Dragon Flies? Ai, eu adoro, está todo sujo. Ora bem, este tem manga, pepino, mais uma vez. Tem salmão em cima. Tem cebola frita. E tem queijo também, não é? Queijo creme. Ou maionese, não consigo perceber bem. Pronto. É um mole. De todos, é a minha preferida. É, interessante esta. Eu já sabia que esta se calhar ia ser a melhor peça. Mas lá está, há aqui uma coisa. Só peças destas pode ser enjoativo. Por isso há que balançar com básicas. Há pessoal que não gosta de cebola frita. Confesso que estou com um bocado de receio de provar esta peça. Essa é salmão sem ser cru. Isto é só salmão? É só salmão. Achava que era pior. Não adoro. Eu sou aquele que adora o sushi cru. Agora, temos esta aqui. Podes provar tu. Melhor aqui no agridoce. Ai, mas é tão bom. Essa é melhor, não é? Um arroz. Sente. Sempre me gasto todo pelo nariz. Ai, adoro. Pronto, antes pelo nariz, para outro sítio. Olha, há logo aqui uma coisa que me mete pé atrás, que é aqui duas peças com delícias do mar. Eu não estou de pé atrás. Eu estou corpo inteiro atrás. Esta aqui. Delícias do mar. Uhum. Temos salmão basiquinhas. Temos estes nigiris. Temos esta aqui também com salmão e pepino. E aqui salmão, pepino e... abacate, será? Que é isto? E abacate. É abacate. O aspecto não é o melhor, mas não sei. Não sei. Vamos experimentar. Pode surpreender. Pode surpreender também. Pode surpreender. É, estamos aqui a julgar. Pode ser muito vistosa e... Olha, adoro. Um bónus. Um bónus para os peixinhos. Um bónus para os peixinhos, que é onde vem a soja. Eu acho muito engraçado. Gosto muito. Nós adoramos os peixinhos. Olha, temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis peças diferentes. Seis peças diferentes. Vamos experimentar uma de cada. Queres experimentar qual? Eu quero experimentar todas, Pedro. Se calhar estas, primeiro. É com abacate e... Ok, com pronto, abacate. Ser, pronto, para abacate. Ser. São assim, gigantoides. O silêncio diz tudo. A hashtag deu ruim. Eu parece que comi sushi de plasticina. Eu não sei o que dizer, sem ser desagradável. Eu só vou dizer uma coisa. Eu gosto muito do Lidl. Acho que o Lidl tem imensa qualidade em imensos produtos. Sim. Adoro as semanas temáticas que eles têm. É um supermercado com muita qualidade. Mas esta peça... Esta peça... Tu disseste, parecia que eu estava a comer sushi de plasticina. Eu juro, parece que me parecia. Play-Doh. Mesmo a textura é estranha. Faz questão de experimentar todas. Desculpa interromper. Desculpa. Assim nós estávamos a comer, desculpa. É uma pausa muito rápida. Rápido. Só para falar sobre uma coisa que é muito importante. Se tu pudesses pedir a alguém para subscrever... Uma pessoa. Pede a uma pessoa. Tu que estás a ver este vídeo. Pede a uma pessoazinha. E nós para subscrever. Sem capa. E nós conseguimos sem capa. Porque agora é a nossa luta. Agora é sem capa. A gente já nem vai para os 80. Sim. 100. 100. Direto só 100. É direto, rumo, autoestrada, para os 100. 100. E se tu pedes a alguém... Alguém, uma pessoa. Ou até crias uma conta. Ai, e subscrever. Pedias a alguém mesmo. Chegamos aos 100 capa. Era muito fixe. Vamos uma basiquinha, vá. Okay. Não há como errar numa tão normal, não é? Digo eu. Pronto, agora vamos às normalinhas. A gente não sabe os nomes, a gente come sushi há anos e não sabemos os nomes de nada. Sabe exatamente igual ao outro. Não estou fã. Não estou fã. Não estou fã. Não conseguimos dizer nada positivo. Não estou fã. É o que eu mais estou curioso, é esta de... Então vamos para essas, não é? Os nigiris. Eu quando vejo peças assim, que são nigiris, com este tamanho de arroz, que é um paralelepípedo, ou um paralelepípedo de arroz, eu nunca fico muito contente, porque sinto, vou ficar cheio de arroz. Ok. Vamos lá? Sim. Tudo me sabe ao mesmo.
O arroz... É muito estranho. É muito estranho este arroz. O salmão... foi para a garganta abaixo? Uma pessoa nem deu conta? Não, nem deu conta do sabor do salmão. E só ficou o arroz. Olha, vamos dar mais uma chance. O João está mesmo a insistir. Olha, eu vou provar. Dá-me o agridoce. Dá-me o agridoce. O agridoce vai ficar bom. Deixa-me molhar bem. O arroz tem um sabor tão característico. Eu vou... Até que no agridoce, o sabor do arroz continua na mesma. Eu vou manter-me no meu silêncio. Vou tentar mais esta peça com agridoce. Tem cenoura também! Tem cenoura? Tem! Por que cenoura no sujo? Estão a ver? Tem cenoura, salmão e pepino. Eu acho que estas eu vou dispensar. Já provamos tudo. Já provamos. E temos aqui a nossa opinião. Quanto ao sushi do Auchan barra Continente, que acho que é a mesma empresa, e as caixas são exatamente iguais e tudo. Sim, é tudo igual. Acho que é mesmo tudo igual. Acho muito idêntica à do Pingo Doce. Se calhar até é a mesma empresa. Se calhar. Acho que as peças são muito à base de pepino. Sim, mas a nível de sabor... É bom. É bom. Gostei muito daqueles dos Dragon, com a cebola frita por cima. Os temakis eram bastante bons, mas preferimos os temakis do Mercadona. Sim. E há uma coisa muito boa neste sushi da Auchan. Há muita variedade. Muita variedade. Por isso, há ali sushi para todos os gostos. Há peças que são mesmo saborosas e boas, e nós gostamos. Agora, Lidl, nós gostamos muito de ti. Adoramos. Muita coisa que tens, Lidl. Tipo, és fantástica em muita coisa. É, muita coisa mesmo. O sushi não é o teu forte. Não é um sushi que nós recomendemos. Não. Vamos pôr desta forma. Não mas é Lidl. Bate para tocar dentro. Sim. Desculpem qualquer coisa. Ora bem, gostei muito deste vídeo. Adorei andar aqui em busca do sushi do Lidl. Ai, também gostei muito. Também aventura. Foi uma aventura. Valeu a pena. Estes turismos gastronómicos, estas aventuras gastronómicas aqui no canal. Estou cheio. Pronto, é um bónus. É um bónus. Estou bem cheio. Gostei muito do sushi do Auchan. E se viram o vídeo até ao fim, comentem. Sushis. Pecinhas de sushi. Será que há assim fácil? Ou peixinhos. Ou peixinhos. Olha, o que vocês encontrarem. É a primeira coisa que vocês encontrarem entre peixinhos e sushi. Mandem. E não podíamos terminar o vídeo sem agradecer pelos 70k. Muito obrigado. Muito obrigado a toda a gente que tem chegado. Obrigado a quem está aqui desde o início. Vocês são incríveis. Obrigado. E é por vossa causa que continuamos aqui fortes no Cara Coroa. Obrigado mesmo. Vocês são mesmo incríveis. Muito obrigado pelo apoio. Obrigado mesmo. E não se esqueçam que o dia 13 de abril vamos estar no Glicínias, na abertura da Rituals, às 10 da manhã. Adorávamos conhecer-vos. Queremos muito. Muito. Por isso apareçam. Queremos mesmo muito estar com vocês. Obrigado por tudo e já sabes. Na dúvida. Atira a moeda. Tchau.